E aí, galera, beleza? Nessa videoaula eu vou ensinar a fazer um tornado e um vulcão juntos, beleza? Vamos lá então, galera. Aqui, ó. Você como que vai saindo lava do vulcão, entendeu, galera? Certo. Certo? Vou fazer um tornado, beleza? Vou pegar aqui embaixo aqui, tem um espaço. Assim, certo? Aí eu não falei. E quando mais você desenho, mais você pega a rapidez na mão, tá? Pra você desenhar mais rápido, né? Isso na verdade é um treino, na verdade, né? Se vocês pegarem fazer, sei lá, umas 50 vezes esse mesmo tornado aqui, ó, pode ter certeza. Um que vocês já grava, lógico, na cabeça, né? E outro porque você pega muito rapidez na mão, agilidade. Entendeu?
Aí, ó. É que também se pode fazer uma arvinha também, né? Beleza? Falou, valeu aí, galera. Se puder, galera, dá uma curtida e compartilha, por favor. Falou!